Meu Deus, que load demorado, velho. Compro ou não compro, velho? Ué, cadê meu carro? Ah, pegar do armazém. Salve pro Michael Miller, tudo bom, Michael? Tudo certo? Vamos ver esse carro aqui, qual é que é? 291 cavalo, mais um dirigindo, eu no caso. Velocidade máxima 247. Vamos ver esse Subaru aqui como é que tá. E aí, mano, tudo bem contigo? Nossa, esse aqui tá muito mais rápido. Vamos fazer umas corridas aqui então, vamos ver. Spike, médio, vamos ver isso aqui. Jogar o Nidzinho, né, Maicon? Já que eu não tenho FIFA aqui no Play 4.
É. Puta que pariu! Porra, de novo, cara! Meu Deus! Esses caras são muito ruins no volante, velho! Olha isso! Deixa eu jogar! Também, né, meu? Tá rolando a corrida aqui, eu tô indo ao contrário dos caras. Os caras devem ter ficado puto comigo. Caguei. Fazer menos de 3 minutos e 16 segundos, será que dá? Ah, consegui. Boa. Cliquei no botão errado. Cadê as corridas do Spike? Aqui tem uma locomotiva. Nossa, olha essa curva, velho.
Puta, entrei no ré errado, velho. Caralho. Não, tráfego. Salve, Ismael. E aí, Ismael, tudo bem, Ismael? Do outro lado. Ah,
Salve, G. Jogando o que sabe, né, meu? Que não tem Uno, né, cara? Nesse Need for Speed, se tivesse, eu manjo, né? E esse carro não é muito bom, mano. É um Subaru, alguma coisa. Eu acabei de comprar o Mitsubishi Lancer. Só que eu tenho que fazer grana pra equipar ele. Esse carro não faz o drift bem assim, ó. Ó. No final ele não continua o drift, tá ligado? Ó. Eu tô jogando online. Tô jogando modo história, mas é online. Você pode ver que de vez em quando passa uns caras no racha aí. Nossa, olha essa curva, velho. Caralho. Caralho, velho, o carro não vira, mano. Eita porra, que fiz, cara? Caralho, achei que já tava no fim da... Vou seguir, hein? Não jogou mais PUBG com os guris. Eu tava jogando, mano, só que daí eu saí, enjoei. Tá louco, aquele PUBG é muito viciante, mano. Você tem que jogar uns outros jogos aí, senão você fica só naquilo lá, velho. Shifted up a gear. Insane, man. Magnus posted a challenge. Hey, look, check this. Urban outlaw himself. Whoa. I'm hearing some crazy things, guys. Telling me it's legit. Damn right, man. We totally smoked. Oh. Hey, if this don't get Magnus's attention, you should probably retire. We got him right where we want him, man. Yeah. Magnus, we're coming after you, bro. All right, boys. I'm gonna go see who's out there. You coming? Sorry, but who out there just got challenged by Magnus Walker? Who out there is gonna kick his ass, too, man? The night is young. Appreciate the support, Travis. That's not the way to his heart. Like you know the way to anyone's heart. Ouch! Cookie. Shut up. Don't you have something to do? Yeah, sure. I'll catch you two later.
I'm at the garage. Get over here. There's stuff we gotta sort out. Tá bonitinho o carro, mas dude, tá lá essas coisas. Hey, you have to let me post these bill pics, man. The man himself might see him, you know? But listen, we ain't about widowmakers in here, no. So, balance in your bill to handle all that power, that is stage two, okay? You know that Nagai-san, he used to be a street racer just like us, and now travels the world, building cars with very discerning clients. It's true. I am pretty incredible. Go back to your rainforest sounds, Manu. I just posted a picture of our builds. Sweet. Ooh, sweet indeed. Now watch us stay up all night waiting for the man himself to like him. Whatever, man. Hey, you spend way too much time under that hood anyway. We need to get you back on the streets, racing. Sure. See you later, man, okay? Peace. Começar a tunar esse cara aqui. Filtro de ar. James, got a crowd building. Seems they've got a couple of things going down soon.
lots of time to get here, but I wouldn't let it slide too long. Anyhow, have a good one. Vamos botar esse Mitsubishi Lancer pra correr, vamos ver. Eu acho que eu tenho que soltar o... Não derrapa nada, velho. Falou? Tem que trocar de carro. Vou ter que investir uma boa grana para ele ficar bom, aquele carro ali. Não tá legal ainda. Later. See you, Travis. Okay, I'll talk to you guys later. Don't be a stranger. See ya.
All right, dude, I'm gonna put Magnus's times to shame. Fala aí, Félix, tudo bem, meu? Como é que vai? Homem, cara.